quantidade de alunos trabalhando com engenharia, de ver a quantidade de docentes trabalhando com engenharia e vocês, alunos, se empenhando, desenvolvendo trabalhos maravilhosos. Então, eu fico muito orgulhoso. O GRAP há um ano e meio vem fazendo esses trabalhos, concurso de pontes, dessa vez foi concurso de treliça. Além disso, a mostra acadêmica, onde depois nós vamos ter um demonstrativo de um dos trabalhos aqui, vencedores. Então, é um motivo de orgulho para mim, tenho certeza que os professores e vocês podem ter certeza. Todo mundo aqui trabalha para fazer o melhor curso de engenharia possível para vocês na região. Então, contem conosco e parabéns por tudo que vocês têm desenvolvido. Obrigado.
feliz. Sentia a tua presença, caminhava no seu jardim, te encontrava todo dia, mas me perdi, Senhor, no caminhar.